Tamo aí, galerinha! Cortando mato aí, carregando as muriçocas. Vocês querem ajuda aí, pesado? Quer ajuda aí? Olha, muda. Olha. E aí, você quer que eu ajude você ou não? Hã? Você quer que eu ajude você ou vai? É ruim, eu sou o que mais trabalha aqui, ó. Agora o seu Paulo, com o pai, eles aí contando história.